Vamos falar aqui da região de Itaúna. Dos 17 vereadores da Câmara de Itaúna, no centro-oeste de Minas, 9 votaram a favor de aumentar o salário dos atuais R$ 8.967 para R$ 13.202. Esse novo valor será pago a partir de 2025. Durante a votação ocorrida no final do mês passado, houve empate. 8 vereadores contra e 8 vereadores a favor do aumento. Coube ao presidente vereador Nesval Júnior desempatar. E ele votou a favor do novo salário. Bem, para justificar o projeto, o presidente da Câmara disse que o último reajuste concedido aos vereadores de Itaúna ocorreu em 2008. O presidente destacou ainda que os salários estão defasados há mais de 15 anos, sendo um dos menores entre as cidades do centro-oeste de Minas.